É claro que se o governo deseja controlar seu povo e ter certeza de que eles fazem exatamente o que foram mandados, eles têm que monitorar o povo. Ele tem que saber o que eles estão fazendo o tempo inteiro. Acho que em breve vamos descobrir que estamos vivendo em um pesadelo. Que eu acho que até George Orwell não poderia imaginar. Por causa do tanto de controle que estamos entregando nas mãos do governo, das grandes empresas e de pessoas que talvez... Sociedade com pouca opinião. É raro achar um cidadão. Fácil é ver muitos consumidores perdidos e devedores. Assistindo a televisão, não percebem a manipulação. Na TV, a propaganda de um produto faz alguém comprar tudo. Por acreditar nesse sistema, as pessoas não firmam sua crença. Outros buscaram informação, alertando essa multidão. Sobre a ditadura global, mas em identidade social. Inconscientemente, coletivo diferente, agora é parecido. É taxado de desertor, aquele que for um pensador. Toda essa anomia faz uma vítima por dia. A mídia mente e ninguém entende. Pergunte à sociedade onde está nossa liberdade. Falta o povo acordar sem deixar de sonhar. Até ficou emocionado. Para Gorete. Eis o grande mistério da humanidade. Viver constantemente vigiado. É assim que eu me sinto. Falando sozinho, velho. É. Eu acho um barato. O que faz um cara botar um bagulho desse lá em cima, velho? Solidão. Entre outras coisas. Solidão, velho? O que você entende disso aí, Grande? A child born today will grow up with no conception of privacy at all. They'll never know what it means to have a private moment to themselves, an unrecorded, unanalyzed thought. And that's a problem, because privacy matters. Privacy is what allows us to determine who we are and who we want to be. Solidão é solidão, velho. Difícil explicar aí com uma palavra só. Dá uma olhada aqui. Aquilo também é difícil de explicar. O importante está ali, para me vigiar. Porque se vive apenas a eternidade, ainda bem que tenho a liberdade. Aquilo te incomoda, velho? Muito. Chega de sonhar, chegou a hora de acordar. Ter fé, acreditar que tudo vai mudar. Ainda bem que tem a liberdade. Imagina se te botasse um daquele ali lá no teu quarto, cara. Pra saber tudo que você faz. Quarto, velho. Deus me livre. A conversation occurring today will determine the amount of trust we can place both in the technology that surrounds us and the government that regulates it. Together, we can find a better balance, end mass surveillance, and remind the government that if it really wants to know how we feel, asking is always cheaper than spying. For everyone out there listening, thank you and Merry Christmas. Pra te vigiar, pô. Saber o que você faz aí, na tua sala, peraí, na tua casa. Que merda besta é esse, cara? Ué? Por quê, pô? Sim, eu nem te conheço, nem sei quem você é, e você fica aí prevendo coisas da minha vida. Todos os dias, de várias formas, estamos sendo vigiados. Dizem que é para nosso próprio bem, para nossa proteção, para fazer nossas vidas melhores. Mas é mesmo? Eu sou Grant Jeffrey, especialista em profecias e autor de mais de 26 livros. Passei 2 décadas pesquisando e detalhando
Como nossas liberdades fundamentais estão sendo sistematicamente destruídas, como nossos governos não são controlados da forma que pensamos que são, e como tudo isso está ligado a profecias marcantes de mais de 2000 anos. Até recentemente, tudo isso teria sido considerado ficção científica, ou divagações de um teórico da conspiração. Mas cada uma das tecnologias que você acabou de observar já existe ou está sendo planejada em uma prancheta em algum lugar. A evidência está ao nosso redor. Não podemos negar que vivemos numa sociedade sob vigilância e, sinceramente, não importa o que façamos, não há como voltar. Sim, eu nem sei quem você é e você fica aí prevendo coisas da minha vida. Pô, cara, eu tô aqui na minha, você que começou, velho. São as ideias que foram vendidas por um traidor, por 30 moedas, mensais prevalecem infinitamente. A cultura em que vivemos é bem estranha. Ela nega a existência da verdade. Para que servem as universidades? Eu pensei que fossem para descobrir a verdade. Qual é o propósito da ciência? Descobrir que é a verdade. E vivemos numa sociedade que nega a existência da verdade. Outro sinal é o crescimento da depravação do homem. Em 1 e 2 Timóteo, fala sobre como nos últimos dias o homem se tornaria mais focado em si mesmo, estaria em busca de prazer. Seria egocêntrico, orgulhoso, soberbo. E estamos vendo todas essas coisas hoje através do movimento da nova era de formas que nunca vimos antes. O importante somos nós. Literalmente temos milhões de pessoas que acreditam que são Deus. É, jamais encaramos uma situação como essa antes, mas encaramos agora. Estamos quebrados, estamos em uma guerra global, estamos em uma guerra religiosa. Tudo, na verdade, parece estar... Estamos em declínio, estão falando em se livrar do dólar americano. Tudo parece apontar para os Estados Unidos não ser mais a única superpotência mundial, que é exatamente o que a Bíblia diz. Podemos ver tudo convergindo para isso. Então, podemos fazer uma lista dos principais países do Oriente Médio, da Europa e do Extremo Oriente e rever essa lista. Podemos falar sobre tecnologia, podemos fazer uma lista de tendências. Somos classicamente monitorados por empresas, numa dúzia delas. E quanto mais você sabe sobre cada uma delas e quanto mais sabe o que a Bíblia fala sobre elas, você vê a convergência. Não é só uma, são todas elas ao mesmo tempo. Está claramente dizendo que esta geração não vai passar até que todas essas coisas se cumpram. Faz parte desse discurso, mas faz de Israel a referência. É o relógio, é o cronômetro. Quando começar a andar, nós teremos apenas mais uma geração. E estamos bem perto disso agora. Meu desafio para qualquer um, para quem essas coisas estão frescas, novas e desconhecidas, é descobrir por si só. Não o que o Chuck Missler ou alguém no rádio ou TV disse. Descubra por si só o que a Bíblia realmente diz. A Bíblia diz que os céus e a terra proclamam a existência e a majestade de Deus nosso Criador. Esse mesmo Criador nos deu um livro para partilhar seus pensamentos e planos para nossas vidas. Diferente de qualquer livro em toda a história, ele prediz o que vai acontecer no futuro. O nascimento, morte e ressurreição de Jesus Cristo. O retorno de Israel para sua terra em 1948. Nosso notável mundo em mudança hoje. Se alguém que você conhece pode prever o futuro com 100% de precisão, você não daria ouvido a ele? A Bíblia faz exatamente isso. E prediz que Jesus vai voltar para seus seguidores e vai levá-los para um lar eterno e maravilhoso. Se você estiver vivo para esse evento ou se já tiver morrido antes disso, eu oro para que você aceite Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador hoje. Você pode não ser capaz de controlar o que acontece com seu país ou nosso mundo, mas você pode controlar seu destino eterno. A Bíblia diz que o amanhã não pertence a ninguém. Faça a decisão mais importante da sua vida. E acredite que Jesus te ama e quer fazer parte da sua vida. Nossa pesquisa sobre práticas de vigilância, perda de liberdade e poderes ocultos não são para te assustar. Foram feitas para abrir seus olhos para um mundo inconstante ao nosso redor.
Pretende lançar uma luz nas incríveis profecias de Deus. Pretende te aproximar de nosso eterno Salvador, Jesus Cristo. Ainda vamos ver a Babilônia cair e justiça será feita aqui. Fé e ideias são blindadas, palavras são espadas, conhecimento é poder. E Deus nos dá sabedoria para viver. Precisamos de ideias que nos façam pensar. Ação é repartir o pão e sonhar é lutar. Somos ovelhas com coragem de leão, amar a Deus e o próximo, essa é a solução.